Eu sou o escritor de peças. Eu mostro aquilo que vi. Nos mercados dos homens, eu vi como um homem é tratado. Isto eu mostro. Eu, o escritor de peças. Como entram uns nas casas dos outros, com planos ou com cassetetes ou com dinheiro. Como ficam nas ruas e esperam. Como preparam armadilhas uns para os outros, cheios de esperança. Como marcam encontros, como enforcam uns aos outros, como se amam, como defendem seus despojos, como comem. Isto eu mostro. O dramaturgo cria sempre uma nova realidade, espelhando a nossa própria vida ou nos transportando para um mundo novo, inesperado e surpreendente. Trabalhando em sua solidão de escritor, ele nos dá a oportunidade de conhecer o amor, a tristeza, o trágico, o cômico, o insólito. Já não escuta a gente falar! Oi, você tá aí? Eu tô aqui pra dormir. E daí? Quer que eu toque uma canção de ninar? Eu quero que você não me perturbe. Porra, mas por quê? Porque eu quero dormir. Ah, ainda é cedo. Mas eu já quero dormir. Mas não vai conseguir. Para com isso! Para com isso! E pra falar desse ofício de criadores de mundos, convidamos pessoas que sabem muito bem o que falo quando falam de teatro. Culta e talentosa, ela é uma atriz de sucesso e prestígio. Além disso, sempre está preocupada em polemizar e debater qualquer faceta do teatro. Imara Reis. Ele já dirigiu milhares e milhares de atores, centenas de textos dramáticos. É um diretor brechtiano e também um ator irreverente. Quem sabe Stanislavskiano. Antônio Abujamra. Ele estudou teatro na Universidade Federal da Bahia, atuou como diretor, ator e produtor em dezenas de peças teatrais e programas de televisão, levando para casa diversos prêmios. Foi ainda responsável por mais de 20 novelas e minisséries. Luiz Carlos Laborda. Bailarino, ator, diretor, iluminador e crítico de teatro. Um artista completo. O nome dele é Chiquinho Medeiros. Nosso convidado é o autor de um texto que voltou a cair na boca do povo agora que foi interpretado por Vera Fischer. Mas nos anos 60, quando foi escrito, ninguém podia imaginar que 30 anos depois, a peça Navalha na Carne fosse virar uma superprodução cinematográfica. E de lá para cá, esse dramaturgo permaneceu na resistência cultural, fazendo um teatro enérgico de contestação e de crítica. Uma arte verdadeiramente popular. Ele se chama Plínio Marcos. O Plínio, eu conheci você nos anos 60 ainda, lá em Santos, quando você estava dirigindo um espetáculo Escorial no Colégio Canadá. Na época, dizia-se que você era discípulo de ninguém menos que Patrícia Galvão, a Pagu, é verdade? Não era discípulo, porque a gente não aceitava isso. A gente sempre, a Patrícia já nesse tempo era anarquista e talvez por influência dela também estava anarco. Agora, o problema todo é o seguinte, é que a gente convivia junto, principalmente bebia junto. Mas quando era para dar pancada, ela dava também. Por exemplo, ela que escreveu num jornal lá, a Tribuna, uma frase maravilhosa sobre uma peça minha. Chamou assim, este analfabeto espera outro milagre de circo. E a minha cara de gravata borboleta que amiga, na Tribuna, que era o único jornal, que foi um vexame horroroso.
E é uma coisa tão interessante que hoje a minha mulher está escrevendo, a Vera Rutacho, está escrevendo obras de teatro completo de Plínio Marcos e contando essa história da Patrícia que ela escreveu, nós fomos atrás. Agora é engraçado, que esse, naquele tempo era terrível, mas agora é engraçado. E procuramos todos os lugares, todas as pessoas, o arquivo da Tribuna inteiro e não tem. E achamos uma página rasgada, que bem me lembro, fui eu que rasguei, não ter memória. Então você está fazendo, refez a história de Santos. Refez a história de Santos, que não pegou, né? Mas era isso aí. Tudo bem. Abujam. Plínio Marcos, companheiro, velho companheiro, nos gostamos muito, dirigi uma peça do Plínio, o Abajur Lilás, foram 2 meses de trabalho. E a censura proibiu no dia da estreia. E eu acho que o Brasil perdeu a oportunidade de ver uma grande interpretação de Lima Duarte, de Valderez, que depois refez e ganhou um prêmio. Cacilda Lanús, Ariclé Pérez. E sobretudo, se me permite, a sua direção, Plínio Marcos, que era brilhante. Plínio Marcos, a quem eu devemos a estreia de Selma Grey no teatro, nem ele sabe bem porquê. Mas que quando fomos tirá-lo da cadeia, no DOPS, naquela época maravilhosa, não é? O escrivão de polícia disse, a minha filha está sempre querendo fazer teatro. E a gente, para querer soltar o Plínio, manda ela para mim. Eu estava na TV Tupi e apareceu o Selma Grey, que é um dos maiores talentos desse país hoje. Ator em Beto Rockefeller, belíssima interpretação. Nelson Rodrigues e Plínio Marcos, hoje os mais falados autores brasileiros. A minha pergunta, Plínio, é a seguinte. Qual foi o momento exato, se você consegue ter um momento exato, em que você, na sua cabeça, disse, eu agora sou um dramaturgo? Eu não tive este momento. Eu quero dizer, principalmente para os jovens, que eu nasci vocacionado para o teatro. Eu fui a vocação mais perfeita que tinha para o teatro. Eu era gago e analfabeto quando eu resolvi ser ator. Era um Deus nos acuda. E não sei por que eu resolvi parar de jogar bola, que eu jogava tão bem, para ser de teatro. Mas eu curtia, porque eu achava que no teatro, por exemplo, iam me dar menos pontapé e eu ia ter chance de namorar mais as moças. Não aconteceu isso, levei muito pontapé em teatro. E não namorou ninguém. Hã? E não namorou ninguém. E namorei pouca gente. Muito pouca gente. Isso é um pecado. Mas, em compensação, convivi com pessoas de rara inteligência e beleza interior. Porque o teatro a gente briga muito, né? Aquela fofoca toda, mas a gente é muito unido, muito amigo. Ele falou e falou bem. Eu me lembro uma passagem que eu fui preso na Polícia Federal e estava na cela, e aí apareceu a classe teatral marchando lá para me tirarem. E entre outros, o Abujamra e o Walter Silva, não sei se você lembra disso, que aí eu peguei, falei para ele, vocês mandam umas maçãs para cá, porque os presos pediram maçã, né? Porque eu cheguei lá, vim preso de Santos, cheguei lá, eles me deram maçã. Aí foi os dois lá com um pacotão de maçã que não cabia mais, e o Walter Silva, em vez de pegar e dar para o carcereiro examinar e dar para... Foi passar. Quando foi passar, caiu as maçãs, espalhou tudo, pô, chamaram o reforço, pegaram a polícia, puseram, revistaram, tiraram todos, nós ficamos nu, encostados na parede, os caras revistando, encostaram cocaína, estilete, tudo que tinha para encontrar, encontraram. Ainda a sorte que me tiraram mesmo. A gente chegou para tirar e disse assim, sempre os mesmos, não é, Abujam? É isso aí. Sempre os mesmos, porque éramos nós mesmos, né? E isso tudo era a prova da solidariedade. E foi nesse meio de solidariedade é que eu fui destravando a gagueira. Aliás, no Beto Rockefeller, que ele falou, é uma novela que me botaram para fazer para mim não ser preso. Que nós íamos ser presos, já tava a prisão anunciada. A minha e a da Bete Mendes. E aí eles pegaram e falaram, não, entra na novela, você entra na novela. Entra na novela. E para não ter perigo de pisar no tomate, eu fiz gago. O Vitória era um personagem meio gago. O Beto, não tinha perigo.
E como era impreciso... Fantástico. E aí novela foi legal. Novela salvando as pessoas da cadeia, quem diria? Luiz Carlos Laborda. Ô Plínio, o que é que você acha... Como você vê a importância da escola na formação do ator, na formação do... e do autor? Olha, sempre existe tem, isso? Sempre tem. Mas a melhor coisa que as pessoas podem fazer é pegar os grandes diretores, pegar o Abujamra, o Chiquinho Medeiros, o Antunes. O Antunes ainda é esquisito porque ele cobra, né? Mas pega esses que não cobram e acompanhar o trabalho. Porque tem uma frase que eu sempre digo, a arte é uma magia. Você aprende, mas ninguém te ensina. Não tem jeito. Se o cara não é do ramo, não vai aprender mesmo. E se é do ramo, ele vendo, ele vai aprendendo. E eu acho isso... Então, as escolas, com raríssimas exceções, é tudo meio enganação, né? Mas elas em si, elas são desnecessárias? A ideia da escola, para você, é uma coisa que se fosse, é necessária? Se fosse um centro de convivência, de a gente conviver, por exemplo, você pegar grandes diretores, grandes autores e ir lá e conversar com eles de igual para igual, isto é sadio, porque ajuda você a pegar perder um pouco de ranço. Uhum. Eu, por exemplo, tenho os meus filhos, que são artistas, o Abujamra tem filho artista, e são rebeldes pela própria natureza, e são doces criaturas, todos eles. Só que eles não respeitam nem a gente mais. E é isso que faz eles abrir o espaço, compreende? Eles pegarem, eles gostam da gente, amam a gente, têm amor pela gente. Mas, pô, se eles forem respeitar demais, se a gente, de repente, pousar de mestre, de repente, eles estão inibidos. Estourando aqui um pouco esse papo que veio de lá, você estava falando dos filhos de vocês que quebram regras e tradições, mas eles têm uma convivência também no meio que permite já trazer, assim como aprendiz de feiticeiro, uma certa informação básica para que eles as transgridam. Uma pessoa, assim, que se interessa por dramaturgia, mas que não tem esse meio que os auxilie, como é que ela pode fazer para receber as informações técnicas necessárias para ter uma formação de dramaturgo? Essa seria uma das partes da questão. E a outra é o seguinte, a questão, como é que é a técnica para você? Por exemplo, quando você está escrevendo um texto, essa parte da estrutura narrativa da peça, ela já vem, é uma coisa absolutamente intuitiva, ou você foi estudar isso, foi ler os caras que escreveram antes de você para aperfeiçoar esse teu trabalho? Olha aqui, a primeira parte da pergunta sua é a seguinte, é o convívio que é fundamental. Este convívio e este direito de você conversar com as pessoas de igual para igual. Por exemplo, você fala, Procópio foi um amigo pessoal, a gente convivia. O papo com ele era pessoal. Ele vivia horas e horas, mas ele tinha uma coisa que era uma vocação. Eu nunca vi uma vocação tão forte para teatro, depois da minha, como a do Procópio. Uma madrugada, eu sempre conto essa história que eu acho muito bonita. Uma madrugada, uma tardinha, a Bibi Ferreira me telefonou do Rio, falou: Plínio, você quer ter um amigo do Procópio? Vai ver ele no hospital, ele tá mal, tá muito mal. E por ele gosta de você, gosta de conversar com você, vai ver ele. E eu peguei e fui. Cheguei no hospital já um pouco tarde, era 9 horas, falei lá com o cara não queria deixar entrar, mas depois que era o Procópio, ele deixou. E eu entrei, fui lá, o Procópio estava deitado na cama, de bruços, virado para a parede. Eu cheguei mansamente, pus a mão nele e falei, mestre, sou eu, Plínio Marcos. Falei assim, oh, que bom que você veio. Bom, eu estava precisando falar com você mesmo. Eu estou precisando que você me escreva. E foi sentando, sentando, sentando. Eu quero que você me escreva para fazer no teatro uma peça sobre o Catulo da Paixão Cearense, igual àquela que você fez sobre o Noel Rosa. Você conhece o Catulo? Eu conheço, aquele da A Lua Nasce por detrás. Ah, essa ele roubou do João Pernambuco, que ele fazia, mas ele era ladrão também. Esse cara era safado. Você começou a se entusiasmar. Falei assim, o Catulo nunca viu uma máquina de escrever e era datilógrafo do Ministério da Aviação, que naquele tempo tinha aviação. E não sei o quê, mas é dele que eu quero. Quero que você faça assim, cabocla do Caxangá, minha cabocla, vem cá. Isso era dele. Começou a contar a história, a falar, veio a enfermeira que trazia aquele negócio que naquele tempo chamava comadre,
para ele fazer xixi, veio outra que dava injeção e todo mundo ia parando e vendo aquele velho exaltado, falando com entusiasmo, interpretando, cantando, declamando essa coisa, veio o médico. De repente tinha muito mais gente no quarto do que aqui. E ele foi declamando, declamando e a gente pasmo. Depois de umas 2 horas ele parou e falou: é isso que eu quero que você faça para mim. E foi deitando, deitando, voltou, cumprimentou a gente, todo mundo aplaudiu dentro do quarto do hospital. Ele deitou de bruxo, falou: tchau, Procópio. E fomos saindo, saindo. 2 dias depois ele foi levado para Nova Iguaçu, que era o lugar dele, e morreu. Então, até o último momento, ele estava pensando em fazer peça de teatro. E fazendo, né? Um tremendo entusiasmo. Aquilo ali era só eu fazer ele repetir, tomar nota, era uma peça. Então, esta paixão que ele tinha pelo teatro é que você só pode descobrir convivendo com ele. Se você não se apaixonar, você não vê. Existe mais apaixonado pelo teatro do que esse Abujamra? Porra, ele teve que ficar anos, às vezes, fazendo espetáculo que ele sabe que não é de público e faz porque é a paixão dele. O Brecht, essas coisas, ele faz. Isto é que é o convívio que dá pra gente. Hoje, particularmente, eu acho que o teatro está ficando meio frouxo. As pessoas estão muito fazendo espetáculo comercial. E é evidentemente que perde aquela força que a gente tem que ter para suas coisas, para brigar por elas, por essa coisa. Não é porque o crítico não gostou que a gente vai concordar. Não, briga com o crítico, porra, porque você está apaixonado. Depois, anos depois, você fala: pois é, verdade, eu errei. Mas depois, na hora não. Então, não é? Então, essas coisas é que eu acho que é fundamental pro homem de teatro, pra mulher do teatro também, Imara, pra todos de teatro. E tem a segunda parte da pergunta da Imara, não é, Imara? A técnica veio em você de uma forma intuitiva ou você foi estudar? Não veio nada. O simples fato de escrever já era um atrevimento. Porque, como eu te falei, eu era analfabeto, era palhaço de circo. Mas, quando eu voltei para Santos, depois de uma longa temporada pelo interior, em Santos teve um caso de curra dentro da cadeia que pegaram um garoto. E esse garoto era da minha rua. E ele ficou na tocaia. Quando as pessoas iam saindo da cadeia, ele ia matando. Quando pegaram ele, ele contou a história e a história me comoveu tanto. Eu, como a minha linguagem era de teatro, então eu escrevi a barrela. Escrevi a barrela com palavrão e todo mundo pegou, recusou. No circo quase me bateram. Mas ficou louco? Como é que alguém vai montar isso? E todas as pessoas foram... ninguém queria. É pra mim? Não. Dorme. Amanhã, se tu acordar, tu vê. Tu é que sabe. Sei. Pode se apagar. Também tem que dormir. Quando tô na bronca, eu fico ligado. Nana, neném, que a cuca vem pegar. Era um puta de um cagataco desse tamanho. Tinha ninguém pra me valer, não. Pai de merda, mãe de merda. Tudo bosta. Uma dessa tava aí no virador. Botaram a mão por galera. E daí? Muito malandro guardado. Eu era um carinha à toa. Tava por fora dos macetes, os cambão. Entrei em milonga. Os papacu tudo lá. Nas encolhas, na boca de espera. Me ferraram. O que eu podia fazer?
Eu precisava comer. Mas vagabundo não deixa. Não deixa, não. Minha cara que tem mais briga que eu. Tu, mas tu e mais tu, não ia se aguentar. E o rango? E vagabundo chegava perto como quem não quer nada e tchá! Virava tua marmita. E tu? Tu vai reclamar pra quem? Que nasce cagado de arara não pode chiar. Tu tem que aguentar como pode. E foi o que eu fiz. Mas a barriga berra, meus camaradinhos. Berra! E a curiola toda sabe disso. E o frio? O frio arde paca. Os mandarim estão lá mesmo pra roubar cobertor de otário. Aí é que tá o X do problema. Aí é que tá mesmo. O Tupé, o desce pro inferno pintado de verde e amarelo, tá bom? E aí é que teve um nó dramático na minha vida. Eu tava trabalhando num circo, chamava-se Pavilhão Teatro Liberdade, que era um circo-teatro, e apareceu um dia no final do espetáculo, um cara falou para mim, tem uma senhora aí que está querendo falar com você. Eu fiquei todo contente, lisonjeado, e fui ver. Mas a senhora era a senhora mesmo, que era Patrícia Galvão. Ela tinha um grupo de teatro e, por não sei que motivo lá, um dos artistas faliu, não quis ir, não foi, brigou, tal. E ela queria ver se achava alguém do circo que pudesse fazer numa noite um personagem. Combinei com ela e fomos. O papel era o papel de uma peça que eu acho maravilhosa, bonita, uma obra-prima da peça infantil, que é o Pluff de Fantasminha. Eu tinha que fazer um daqueles marinheiros lá, o Sebastião, aquelas coisas. Eu não lembro nem mais do qual era, o Julião. E João, fiz... Julião e Sebastião. Hã? João, Julião e Sebastião. Eu ia fazer um deles. E aquilo ali eu estava acostumado em... Saia de tarde, fazia de noite, decorava fácil. Aí li aquilo e fizemos, ensaiamos e estava pronto, foi rapidinho. Aí já fomos para um bar, ela bebia pra caramba, eu bebia também. E conversando com ela, eu andava com a minha peça no bolso, aí mostrei para ela. E ela leu ali na hora, falou, pô, o seu diálogo é tão poderoso quanto o do Nelson Rodrigues. O Nelson Rodrigues eu ainda não tinha ouvido falar nessa época. Aí... Ela falou, vou mostrar para Pascoal no dia seguinte. Pascoal, no dia seguinte, leu a peça em pé na porta do Teatro Coliseu e Santos. Falou assim, é uma obra-prima, descobrimos um gênio, podemos tomar mais um dinheiro da cidade. E foi falar com o prefeito e tomou mais um dinheiro da cidade e ficou por isso mesmo. Então, essa coisa foi o meu começo de carreira, foi esse. Aí aconteceu uma coisa grave. Terrível, porque eu não tinha nenhuma peça a mais para escrever, nem me passava na cabeça. Mas a Patrícia começou a me forçar, pô, tem que escrever. Primeiro ela queria que eu trabalhasse numa peça do Fernando Arrabal, amigo de Abujam, um que era da moda, da época e tal, tava aqui com ali. Mas eu não queria, porque eu achava ele elitista. Minha cultura era de circo, eu via aquele fã de lixo que a Patrícia que trouxe da França, ela que traduziu. E a primeira vez que ele foi montado foi em Santos. Mas eu não falei, ninguém vai entender isso. Eu vou morrer e ninguém vai se lembrar de mim. Aí o fã falava assim, eu vou. Irei no cemitério com uma flor e um cachorro. Faz 40 anos, isso aí não sai da minha cabeça. Minha gente, Plínio Marcos escreveu Barrela sem nunca ter ouvido falar em Nelson Rodrigues. E além disso, toda essa efervescência cultural aconteceu não foi em São Paulo, não. Santos, província. Chico Medeiros. Bom, Plínio, considerando na área da formação, né, uma coisa que a própria vida te levou a escrever teatro, e considerando também a quantidade de atividades diversificadas que você exerceu na vida, quer dizer, você foi ator durante muito tempo, mas ao mesmo tempo aqui consta estivador, camelô, funileiro, encanador, jogador de futebol, e... Se a gente tentar enfocar um pouco o nosso olhar para o dramaturgo hoje, o dramaturgo jovem nesse país, o que você acha que é importante, além de tudo isso que você já levantou? Da convivência, da realimentação da paixão? Você acha, por exemplo, que essa multiplicidade de atividades diversificadas que você teve na vida te ajudaram, Plínio Marcos, autor? Claro, claro. Claro, é a mesma coisa o jovem, ele tem que estar metido, ele não pode ficar fechado. Não sei quem tinha falado do Oficina e do Arena... Uhum. Eles eram grupos que começaram como grupos mesmo, grupos. E isso que é fundamental, que
que a juventude forme grupos. E eles mesmos dirigem, eles mesmos façam, eles mesmos trabalham, eles mesmos conversam, e cada um vai trazendo a sua experiência. Ô Plínio, o Brasil é um país que importa... Ah, isso é um país? Muito texto de fora. E como é para o dramaturgo brasileiro conviver com isso? Imagina se a gente vai fazer uma política de impedir a entrada do Brecht, a comemoração do aniversário do Brecht, Shakespeare, Molière, essas coisas. Só débil mental. Só no tempo da ditadura militar que uma vez quiseram prender o Molière. Teve disso, não teve, Abujamra? Não, segundo Abujamra, queriam prender o Eurípides, ou Sócrates. Eurípides, Sócrates. Então, queriam prender tudo. Então, claro, isto é coisa de quem não sabe das coisas. Mas, o Plínio, você acha que teria sentido uma reserva de mercado para o texto nacional? Não, ou obrigatoriedade de exibir peças com texto brasileiro? Se você pegar Guarnieri, Nelson Rodrigues, Vianinha, Paulo Pontes, todos esses dramaturgos que tem, nós não suprimos o mercado, rapaz. Não suprimos o mercado, a gente vai ter que ter... Então, para não ter coisa ruim, que é isso que atrapalha, é bom que se traga os grandes mestres da dramaturgia, poetas que não têm lugar. É uma besteira você dizer que o Shakespeare é inglês. Ele não é inglês, pô. Ele é um cidadão universal, pumba. O Brecht é a mesma coisa. Onde ele vai, ele cria o problema, põe o homem no palco, essa coisa toda. Então, como é que você vai proibir a entrada dessa gente? Bem, minha gente, teatro é universal. Abujamra. A minha pergunta pro Plínio agora é a seguinte, na prática. Que sensação e que... cabeça fica o autor quando ele escreve e quando ele vê a cena no palco. Na verdade, o Nelson Rodrigues, que ficou muito meu amigo, mas muito meu amigo mesmo, a gente fica horas conversando, ele falando de mal de todos os outros autores, só livrando a minha cara em termos. Mas ele dizia uma coisa que é realmente muito bonita. Que eu tinha uma sorte que ele não teve. Eu peguei sempre grandes diretores. Os diretores meus foram sempre melhores do que eu. Então eles melhoravam o meu texto. Já ele reclamava de que não tinha isto. Falei, eu não tive isto, você tem. Você é capaz até de ficar rico com o teatro, e eu não. Mas acho que ele que me secou, porque eu não fiquei. Que curioso, hein? Que curioso. Sabe o que o Nelson dizia para mim, para o Antônio, assim? Por favor, me deem um diretor burro. Eu quero um diretor burro. Então, porque ele achava que os autores inteligentes mudavam o texto dele. Ele ficava possesso com isso. Ele brigou, ficou de mal com o Zembisco. O Zembisco é que, na verdade, foi o pai da dramaturgia dele, descobriu ele, né? Não é isso? Se estiver errado, me desminta. Depois, ele foi remontar uma peça e não foi de acordo com ele, ele ficou de mal com o Zembisque, não falou mais com o Zembisque. Ele era isso, então tem essa coisa, ele falava isso com ironia, né? Porque ele era o rei da ironia, né? Mas fala da tua escritura e do espetáculo, como é que você... Eu vejo com emoção, por exemplo, eu fui ver agora O Assassinato do Anão, dirigido pelo Marquinho Rodrigues. Ele ficou 7 meses ensaiando com pessoas amadoras. Mas fez um trabalho tão bonito, Abujamra, mas tão bonito, que eu falei assim, isso é uma direção, é um espetáculo de direção de ator. E fiquei emocionado, e já assisti todos os espetáculos até hoje. Existe um método para você escolher o assunto que você vai abordar? Você é um cara que já escreveu teatro infantil, já escreveu teatro adulto, já fez roteiro para cinema, já fez contos, já escreveu sobre o incrível, fantástico, já escreveu sobre tudo praticamente. Você escolhe de acordo com o seu momento ou você escolhe de acordo com o momento político? Na verdade, eu sou um contador de história. E eu paro muito em bar e fico contando história. É história de futebol, é história disto, é história daquilo, dadadadadadadadá. E neste meio, de repente, surge uma história que todo mundo acha muito legal e eu escrevo então sobre essa história. Como é que foi a tua experiência com nessa passagem pela produção? Como foi a tua vivência, no caso, você ter produzido? E caso você não tenha produzido, qual é a tua visão com relação à produção em teatro? Não, eu produzi.
produzi muito. Em todas elas eu perdi muito dinheiro. Acho que perdi mais que a Bujanca. Eu tinha coisa assim, porque a gente é artista, não é produtor. Então eu me lembro uma vez que chegou a Fatinha, a Fatão, você, não sei se você conhece a Fatão, nós estávamos fazendo o Jesus Homens, íamos fazer, aí ela chegou atrasada, falando, pô, eu só soube hoje que ia ter essa peça, por aí eu estou precisando trabalhar. Eu falei, virei para o elenco, vocês preferem a Fatinha no elenco ou cenário? Aí todo mundo falou assim, a Fatinha. Eu falei, então vamos sem cenário. E fizemos com a Fatinha sem cenário. É claro que não fica uma puta produção, mas foi muito alegre. Serviu para unir o grupo e fizemos um belo espetáculo. Que fantástica essa história. Francisco Medeiros. Plínio, partindo do princípio que a gente está falando com fazedores de teatro desse país todo, né? Como é que você acha, como é que você se relaciona pessoalmente ou como é que você acha que um artista criador deve se relacionar com o sucesso e o fracasso? Ah, eu te falei isto aqui já, que quando a Patrícia escreveu, eu escrevi a Barrela, então fui postado lá em cima, depois escrevi Jornada Imbecil até o Entendimento, que foi chamado de analfabeto, burro, era vaiado na rua, né? Minha mãe era vaiada na rua, dava a impressão que eu era o único analfabeto do mundo. Então, eu tive que conviver muito cedo, e foi a Patrícia mesmo que falou para mim. Falei assim, olha, você está passou por uma experiência que é fácil passar, que é do sucesso. Agora você está passando pelo fracasso. Se você sobreviver ao fracasso, com certeza você vai ser um escritor de teatro. E foi isso que aconteceu. Bom, vamos agora ouvir alguém aqui da Jovem Plateia para fazer uma perguntinha. Pois não. Plínio, qual foi o texto que lhe deu maior rendimento? Eu vou contar para vocês que eu nunca fui chegado apegado a dinheiro. Quando a Navalha na Carne, depois de uma grande briga de toda a categoria teatral e toda a intelectualidade contra a censura, nós conseguimos romper a barreira e estrear em São Paulo a Navalha na Carne. Neste dia que a peça ia estrear um ator que vinha com fama de que ia ser que nem o Paulo Autran, que nem o Sérgio Cardoso, que tinha saído da Escola de Arte Dramática e vinha com essa bola toda. Esse cara, quando entrou, pôs o pé no palco, teve um... a mesma coisa que a Cassiúda Beck teve. Aneurisma. E ele era muito jovem, muito forte, não morreu, mas perdeu todo o potencial dele. Eu passei para ele os direitos autorais da Navalha na Carne. Eu nasci igual a qualquer uma. Limpinha. Porque tô na lona! Será que foi desgraçado? Que desgraçado? Ai, agarrando veludo, cara! Tá vendo, Neuza Sueli? Como se lida com homem? Bate deste lado, que eu te dou a outra face. O que é que você aconselharia para se expanda esse mercado de trabalho para nós todos? Olha aqui, eu venho de um tempo da profissão que a gente trabalhava. Trabalhava em circo, trabalhava em esquina, trabalhava em coisa. Eu mesmo, por exemplo, observei tudo isso. Eu fiquei 20 anos sem poder trabalhar. Eu não me lembro de ter deixado de trabalhar nunca. Não podia trabalhar oficialmente, não podia trabalhar na televisão, nem em jornal, nem em cinema, nem em escola de samba, nada. Tolhido. Mas trabalhava, porque eu conhecia bem a arte do ator e queria preservá-la. Então, eu dizia assim, por exemplo, eu chegava na porta de um teatro e dizia, senhores, duas vezes eu fui grande e pequeno. Duas vezes eu perdi tudo que eu tinha ganhado nos prazeres desta vida. Duas vezes fui aos pés de Deus e Deus, na sua infinita bondade, mandou seus anjos à terra e devolveram tudo que eu tinha perdido. Mas mulheres ligeiras, cavalos lerdos, roletas viciadas, e eis-me aqui outra vez tendo que vender meus livros. Então estava vendendo, estava o camelô misturado com o ator. E é isto que era a minha profissão, que é a minha profissão de ator. Agora, de uns anos para cá, os artistas aprendem a recorrer ao poder.
ao dinheiro do governo. Então eles estão ficando viciados. Se falhar esse dinheiro do governo, acabou a possibilidade da gente trabalhar. E é evidente que a gente tem que encontrar formas de saber organizar de baixo para cima. Porque os governos são transitórios. A gente não pode ficar na mão dos poderosos. Eu digo isto sempre em todos os lugares que vou. A arte na mão dos poderosos constrange mais do que as armas. Eu ouvi dizer que você vendeu os direitos autorais de sua obra para a Funarte. O que você teria a dizer sobre isso? Eu não vendi direitos da minha obra para a Funarte. A Vera Artistas fez uma sugestão para eles editarem o livro do meu teatro completo. Porque o Abujam citou todos que vão fazer 100 anos e geralmente são mortos, mas eu vou fazer 40 anos de teatro, de dramaturgia. De teatro tenho 45. 40 anos de dramaturgia e vendeu para eles. Luiz Carlos Laborda. Como você vê, como você encara o processo de aposentadoria do artista? O cara que escreveu, foi sucesso, e de repente ele para de escrever por qualquer razão. O que acontece? Então deve deitar e morrer. Outro dia eu li uma reportagem que me comoveu tanto até as lágrimas. Raul de Barros, já ouviu falar? Raulzinho do Trombone? Já. Raulzinho do Trombone está com 83 anos. Está morando numa casa, numa favela lá no subúrbio do Rio de Janeiro. E ele estava sentado, descalço, numa cadeira. E o cara fala assim, e agora? Ele fala assim, como agora? Ah, eu apago a luz do quarto, toco o meu trombone e fico lembrando de toda essa vida maravilhosa que eu tive tocando o meu trombone a vida inteira. Maravilhoso. Ele não tem mágoa da vida, pô. Não pode ter mágoa, pô. Nós não podemos ter mágoa nenhuma da vida. A vida tem sido linda para todos nós aqui presentes. Para o Chiquinho, para a Aymara, para você, para ele, para mim. Nós temos vivido momentos maravilhosos. Brincamos com a vida. É que nem o Procópio, que estava com 2000 anos e estava lá. Ele me encontrava no Gigeto e falava assim, Plínio, eu quero que você escreva uma peça para mim, Procópio e seus amores. Aí eu falei, porra, Procópio, eu não posso falar mal de mulher que já morreu. Mas não precisa falar mal dela. Pelo menos o baixinho comprava. Ora, bolas de graça. O preço era honesto. No estado em que está, o espigão não vale mais nada. E você é culpada, você, com essa sua mania de grandeza. Ah, porque já dancei diante de Eduardo VII. Procópio, quando requereu a aposentadoria, o INPS mandou perguntar o seguinte. Prove que é ator. Para Procópio Ferreira, hein? Agora você imagina... Procópio Ferreira, mas teve um detalhe mais. Ele foi no Ministério. Chegou lá, é o Procópio Ferreira? Procópio Ferreira, olha quem tá aqui, gente, o Procópio Ferreira. Correram todos lá, Procópio Ferreira, o que que manda? Eu queria ver se eu podia pegar minha aposentadoria. Aí os caras falaram assim, pô, não é conosco, é com o nosso chefe. Chamaram o chefe, porra, Procópio, que alegria que você me dá, vai assinar aqui pra minha mãe, que é sua fã. A mãe do cara, não é mais nem o cara, que era já velho, assinou lá. Procópio, que você manda? Meu, eu queria ter uma aposentadoria. Ah, não é comigo, é acima de mim. E foram até o ministro, que foi o presidente que autorizou dar um salário mínimo de aposentadoria para o Procópio. Ele era amigo dos reis, não é? Getúlio Vargas, por exemplo, brigou com o Salazar por causa do Procópio. Procópio foi a Portugal e eles achavam que aquele lá em Portugal, naturalmente, eles acharam que o Deus lhe paga era comunista e que não ia fazer lá, que era contra o Salazar. Aí ficou naquele faz, não faz, o Getúlio mandou o ministro falar assim, deixa fazer aí em Portugal e se não fizer, retira a embaixada e vem junto com o Procópio. Então, ele foi amigo dos deuses, porra, mas não se prevaleceu disso para pegar uma quirela de uma aposentadoria. Depois ficou na pior, todo mundo fica, né? A gente fica, se a gente vai contar as vezes que fica na pior, toda vez eu falo isso, eu devia ser aposentado, trabalho desde os 13 anos, era peixeiro aos 13 anos, pomba. Quem manda não se registrar? Mas graças a Deus não me registrei, se eu me ficasse me registrando, estava até hoje tirando documento em todo canto, rapaz. Como é que foi aquela experiência do bando? Que lá você tinha texto, você mesclou atores vindo de áreas diferentes,
E você também dirigia. Como é que foi essa experiência do Bando? A experiência nasceu porque, por exemplo, a Barrela foi uma peça que ficou proibida desde que saiu. Ela foi montada uma vez, foi proibida e foi proibida. E todos os anos a gente montava a peça de pirraça. Montávamos a peça de pirraça. Neste ano, a gente convocou todo mundo que estava desempregado para fazer a Barrela. Então veio muita gente. Veio gente demais, mas eu não queria mandar embora, não queria fazer teste, não fazia, que eram todos meus amigos, uns maiores, outros melhores, outros menores, mas fizemos com todos, tinha quase 30 atores, e fizemos a peça. Neste meio tempo, a peça foi liberada. Aí era besteira, sacanagem, tirar as pessoas. E fizemos, então, a Barrela, e botamos o nome de Bando e criamos uma coisa, não aceitávamos subvenção. A peça não precisava de subvenção. Usávamos os sistemas de circo, por exemplo, tinha um bar na esquina do Taíbe, que a gente fez amizade com o português, e todos tinham direito de comer de graça. E evidentemente que não íamos pagar nunca, não pagamos, graças a Deus, porque não era dele. O português fala, pô, vocês não pagam, falei, mas como não paga? Porra? Vai assistir espetáculo, ele não paga, a gente deixa você entrar de graça. Aí ele encheu o saco, nós mudamos de bar, e fomos assim. Aí montamos Jesus e fazíamos filipetas. Naquele momento estavam cobrando 10 pau a entrada, a gente fazia um pau. E todos iam, nós distribuímos 100 mil filipetas por semana na rua. E, evidentemente, lotava. Lotava toda noite. Às vezes até de manhã, de tarde, de noite. Chico Medeiros, Plínio queria partir de uma hipótese. Você, evidentemente, não vive esse problema, mas vamos pensar no dramaturgo em geral. Terminou de escrever uma peça. Está na hora da peça ser montada. Esse é o grande desejo do autor. O que, que você acha que ele deve fazer? Ele procurar os diretores. Geralmente eu reúno uns amigos em casa e leio para eles a peça. E pela reação deles eu vejo quem vai querer, quem não vai querer, essas coisas todas. Até no Copan, quando eu morava no Copan, que era um cubículo, que eu achava até engraçado morar no Copan, mas eu ficava lá no Copan e as pessoas iam lá, lotavam, ficava lotada aquela coisa. O cara falou assim, acho que hoje estão distribuindo cocaína por aí. Mas não era, era eu lendo as minhas pecinhas. Então essas coisas todas é que eu fazia e faço. Entendeu? Eu li recentemente duas peças. E agora elas estão rodando por aí para ver quem quer montar. É o Homem do Caminho, que o Rica comprou, depois desistiu, e o Bote da Loba, que está com a Luísa Cardoso, para ver se ela decide fazer. Uhum. Quero saber se a sua criação ela parte de uma pesquisa, como foi o caso da Mancha Roxa, ou se ela vem de uma inspiração tua, ou se toda a criação vem de uma pesquisa. A Mancha Roxa, ela resultou de uma pesquisa que eu fiz, mas eu não fui pesquisar por causa da Mancha Roxa. Nem preciso pesquisar sobre cadeia, porque eu conheço bem cadeia. O que aconteceu com a Mancha Roxa foi o seguinte, eu fui contratado para escrever na linguagem de presidiários, escolhido até pelos próprios presidiários, porque provavelmente sou o que mais fui lá, para escrever para eles, na linguagem deles, um ensinamento como se transmite o AIDS. E fui ver isso. E vi, e fui por uma questão romântica, a última cadeia que eu tive presa foi a cadeia de Santos, eu fui até Santos para ver se ainda tinha algum conhecido lá e tal. E tinham 300 presos, 70 estavam quase. E tinham sido confinados. Mas, junto aos outros que sobraram, tinha casos de AIDS. E os outros presos matavam os caras que eles desconfiavam que estavam com AIDS. Esperavam o cara dormir e pulavam em cima até matar. Isto me chocou profundamente. E depois eu fui tentar visitar o presídio de mulheres, que eu não consegui entrar, e me contaram um caso de que uma moça estava... Era um casal de lésbicas. A moça estava com AIDS, uma delas, e as outras queriam confinar ela, e começou aquela briga, não confina, fica aqui com a gente e tal, e a carceragem quis entrar para pegar a moça. E a sapatona pegou uma navalha, pôs no braço da namorada e falou, se entrar alguém aqui, eu corto o braço dela e jogo sangue em vocês.
e me comoveu profundamente. A partir deste momento, eu não dormia mais, menina. Ficava alucinado vendo aquelas coisas, pessoas sendo assassinadas dentro da cela, aquela moça ensinando para a gente a luta, caminho da luta, você usar o próprio sangue como defesa. E numa bela noite me deu um desespero e escrevi a barrela. A mancha roxa. Escrevi, começou acho que à meia-noite, às 6, 7 horas da manhã estava pronta a peça. Estamos todas roxas. Irremediavelmente roxas. Estamos a caminho da podridão definitiva. Ninguém ouve nosso grito de dor. A indiferença total da sociedade é degradante. É justo isso, linda? Não. É justo, Tita? Não. É justo, doutor? Não. É justo, Isa? Não. Mas o vento que venta pra cá, venta pra lá. Como se pega a roxa, doutor? Pelo sangue. Pela porra. Pela merda. Quando você escreveu a barrela e a Pagu começou a falar que você tinha que escrever, você desenvolveu um método, ou isso, essa inspiração, essa tua motivação teve que acontecer sempre? Eu não sei. O Aburjan, o Chiquinho, o Laborda podem falar melhor do que a Aymara, podem falar melhor do que eu. Mas eu tenho impressão, para mim, que qualquer método vira uma burocracia. Só que nenhum método também pode virar uma burocracia. Então, não sei o que te dizer. Eu digo, vai fazendo o que a tua cabeça mandar. Bom, Plínio, agradecemos aqui a presença de todos os nossos convidados, o Aburjan, o Laborda, a Aymara Reis, Chico Medeiros, a simpática plateia de jovens estudantes. E eu queria deixar para você as últimas palavras, para você dar um recado que você acha que ainda faltou para ser dado. Eu acho que todos são muito simpáticos e Deus vos proteja dos mestres, dos guias e de todos. Vão com as suas vossas pernas mesmo, que vocês chegam lá. Tudo bem. Obrigado.